E meu povo, eu aqui de novo com vocês, isso mesmo. E aí, o que estão achando, na verdade, dos vídeos que nós estamos trazendo para cá de ideias, de investimento, pode ser, de renda extra, e para que você possa também estar fazendo ou já abrindo os olhos para o que pode ser feito aí para o Dia das Mães, para aquele teu evento que às vezes você está com pouca grana e você mesmo já pode confeccionar com o material que você tem aí em casa. E hoje nós vamos trazer de novo Francilene aqui, que não gosta de se mostrar, infelizmente, né? Mas respeitar, né? Para fazer essas lindas, ó, tulipas e nos ensinar onde você vai colocar o bombom aqui dentro, da melhor forma que você quiser, a marca que você quiser, né? A criatividade, isso vai ser criatividade sua e de acordo com os teus clientes, né? Para você investir aí no Dia das Mães, ou quem sabe também em junho, Dia dos Namorados, para os homens que gostam aí de presentear com flores, né? E gostaria de dar aquela lembrancinha que fica muito linda. Então, se gosta desse tipo de vídeo, compartilha ele. Deixa like aí, se inscreve. Eu me chamo Leia, para você que está chegando aqui agora, do blog Cantinho da Leia CLZ, e todas as nossas redes sociais é Cantinho da Leia CLZ. Então, vem com a gente. E então, gente, nós vamos fazer. Nós estamos aqui hoje, né, com a convidada especial que não gosta de se mostrar, né, Francilene? Oi. Então, ela vai mostrar pra gente como fazer essas lindas tulipas. Olha só, mostra outra. Onde você vai poder colocar o bombom, você vai ver no final como vai acontecer. Olha, e você vender no Dia das Mães, colocar o saquinho e vai vender no Dia das Mães, Isso época aí mesmo. para mulheres, né? Até mesmo serve às vezes até para o Dia dos Namorados, para aqueles homens que gostam, são gentis, cavalheiros, né? Que gostam de presentear a sua namorada com uma flor, com uma tulipa. Então já serve. Então, quais são os materiais, Francilene? Comecemos pelo EVA. Nós optamos pelo vermelho, ok? Ele é com glitter. Mas pode fazer com sem glitter, né? Também Pode, pode. sim, sem glitter. É, optamos. É a opção de vocês. Nós temos também aqui, você se lembra daquelas varetinhas de balão? Olha, aqui os pega-balões que ficam em centro de mesa de A aniversário. gente preferiu comprar verde porque aí você fica opcional se você quiser encapar desse jeito com o EVA, né? Ou não, já. Agora vamos continuar, né? Sim. Vai lá, Francilene. Temos aqui a cola de silicone líquida. Mas a gente pode Olha. usar cola, aquela cola quente, cola bastão? Isso pode. Aí preferível, como a nossa bastão de cola quente não tá funcionando, compramos Não, não. a cola de silicone, Silicone. Ela né? também é bem eficiente, gente. Bombom também, né? Para você Isso. colocar aí vai ser a seu gosto. E o fundamental, não menos. Olha. Último e não menos importante, o saquinho, ó. Isso aqui a gente vende nessa casa de flores, né? De que vende embalagem. Isso aqui é o saquinho para colocar sobre. Eu suporte de colocar a nossa tulipa, a nossa flor. E tem Então, também a tesoura que eu a tesoura. já ia esquecendo. E o Olha. lacinho também para fechar bem aqui. Você vai escolher o lacinho bem aqui que vai fechar. Mas a gente você vai ver. No decorrer do No vídeo. decorrer do vídeo. Então, vamos lá. Então, aqui nós temos o molde. A gente vai deixar tudo lá no blog para vocês e o link vai ficar na descrição do vídeo. Isso mesmo. Vocês percebem que eu fiz uma linha. É aqui que nós vamos cortar para deixar uma central. Vocês vão já saber por que essa central que nós vamos deixar. Olha, vou cortar aqui. Aqui. Aprofunda mais o corte, né? Isso. Onde eu fiz a linha? Gente, as linhas não é nem dois dedos, tá bom? Olha só como vão ficar soltinhas. E de sempre deixando o centro, tá bom? Nesse centro, eu vou pôr o meu suporte do balão, ok? Vou Nós dar uma falamos que isso aqui é o furadinha. suporte de balão, falamos. Isso, falamos. Vamos furar, ó, Pronto. furamos. E já temos a nossa base, tá bom? O que que a gente vai fazer? Somente colar. Ó,
dentro, um fora. Um dentro e um fora. Vamos, então, vamos fazer. Sentar? Vamos. Bem, gente, assim ficou o nosso resultado da tulipa. Eu vou pressionando as pontas porque a minha cola é de silicone. Ela tem que esperar um pouquinho secar para depois eu colar. Então eu vou só. Se fosse a cola quente, já colaria imediatamente. Ok? Olha, gente, como está ficando lindo. E esse formato de gotinha, ó, deu um ar bem legal para nossa tulipa. Agora, se vocês quiserem, olha, pode passar a chapinha. Tá bem aqui ela, bem quentezinha, por sinal. Bem, ó, nas pontas da minha flor. E vocês podem ir virando, ó. Ou a gente pode virar, tá bom, gente? Pra dar aquele toque de realismo, ó. Estou virando. Usando a chapinha já quente, isso, né? Isso, já quente. Tá super quente. Olha, como vai fazendo ondinhas nas nossas pétalas da flor. Ok? Eu vou mostrar pra vocês mesmo, é a tulipa mesmo, erguida, sem nenhuma ondinha, sem nada, tá? Essas são várias opções que a gente tá dando pra vocês. Bom, gente, eu tô aqui com a nossa flor finalizada, a nossa tulipa. Mas eu vou estar aqui explicando pra vocês como é que tá os detalhes na nossa flor finalizada, pra nossa tulipa. Olha, observem a elevação delas, um em cima do outro, que nem eu expliquei com vocês nas anteriores, colar, né? Isso, na hora de colar. Temos aqui a nossa base, ó, removível, como vocês sabem que é do balão, a base. E também nós temos a nossa folha, que também vai estar disponível, né, Léa? Isso, lá no blog, tudinho. A gente vai disponibilizar o modelo para vocês. E não, deixem de deixar o like nesse vídeo. Com certeza, pra okay. Francilene voltar mais vezes aqui. Uhum. Aí, ó, se tiver o like, eu mostro muitos likes, eu mostro o meu rosto. pronto, deixa o like aí. Bora estipular uma quantidade de like pra Francilene mostrar o rosto dela. Vamos. Quantos likes, Fran? Não sei, eu vou ver. Então vamos lá. Olhem só. A nossa folha, quando vocês percebem, ó, de pertinho, ela tá dividida no meio. Isso até facilita na hora da colagem da folha. O que eu vou fazer? Só dividir no meio. Pronto. Peguei de um lado, peguei do outro e passei a minha colinha. Tá? Bem, gente, pra finalizar a nossa tulipa, ela já está bem ensacadinha, bonitinha, já tem um lacinho na ponta, só para mesmo segurar a nossa embalagem. Isso, é uma embalagem. E aqui nós escolhemos um sonho de valsa para compor o botãozinho da nossa pétala. Aí fica aqui a gosto da pessoa, né? Isso, é do seu gosto. Então vamos lá colar. Aí na hora de colar, Francilene. Não é jogando assim, gente. Na hora de colar... É, vocês podem estar usando cola de cola quente, isso mesmo. Cola quente me fugiu. Ou cola a quente fita, ou a né? fita, isso, para segurar. Aquela fita larga, não é a fita fina, gente, a fita adesiva. Isso mesmo. Negócio que a gente tá sem a cola quente aqui, né? Não. Olha, vocês botem lá no fundo para ser o botãozinho. O miolinho da nossa flor, da nossa tulipa. Olha como fica um mimo de linda. Aí é porque a gente não tem realmente não. A cola agora, gente. Mas e olha. Minha fita? Olha só como vai ficar muito bonita. Vai deslizando aí, mostrando pro pessoal. Ok. Olha. Ai, que mimo que ficou a nossa flor. Isso. Olha. E então, gente, já sabe o que fazer. Deixa like no vídeo pra Francilene voltar aqui, yeah. Hein? Então, beijo no coração. Tchau. Tchau.